Olá, minha gente, eu me encontro aqui na Pampulha, aqui no Laná Eventos, e hoje você vai conhecer um pouquinho mais da Assoveng, que se traduz em Associação dos Revendedores de Veículos do Estado de Minas Gerais, completando 25 anos. É gente que faz e acontece, sobretudo o Glênio Júnior. Estou tendo o prazer aqui de revê-lo, tenho aqui laços familiares aqui falando. Mas, ô Glênio, é uma associação que tem uma história aqui, eu estou conhecendo de perto hoje, e eu queria que você passasse um pouquinho isso para o nosso telespectador. Vocês têm uma missão, e essa missão passa exatamente aí pela união e pelo desenvolvimento dessa, mais do que uma gripe, são milhões de gripes, você vai falar aqui para o nosso telespectador. Boa noite, Paulo. A Assoveng, ano passado foi os 25 anos, por causa da pandemia, infelizmente não podemos fazer a nossa festa. Então hoje, agora está os 26 anos, a Assoveng foi criada por um grupo de lojistas, eram seis lojistas na época, com o intuito de pensando no associativismo, fazer uma entidade forte, uma entidade de respeito, uma entidade onde que traria aos seus clientes e associados toda a transparência nos negócios de automóveis. Honestidade, transparência, ética, isso sempre pautou a Assoveng. Agora, nessa trajetória de 25 anos, vocês viram o mercado desenvolver, ele crescer, e como é que é para se manter em pé, e o quê? Como é que anda, o que você diria hoje para o nosso telespectador? Ô Paulo, é verdade, passamos por diversas crises financeiras, políticas no Estado, crise de economia mundial também. O segredo, na verdade, Paulo, é que o lojista ele tem que trabalhar com muita seriedade, honestidade, transparência e, principalmente, um profissionalismo. Hoje o mercado não aceita mais amadores. Parabéns aí, prazer em revê-lo aí. Obrigado. Boa festa para nós aí. Obrigadão. Obrigado, Paulo. Boa noite. Obrigadão. Flávio Maia, não sei se o nome dele se traduz em marketing ou em alto Maia. Passa por onde? Pelos dois, né? Parabéns aí. Você que eu acho que só ilustra, você só dignifica. E eu queria que você falasse um pouquinho mais. O nosso presidente já esboçou ali uma história. O que, que significa isso para a categoria, essa premiação? É um incentivo? Então, Paulo, sem dúvida nenhuma é um incentivo. Hoje, em Minas Gerais, a gente deve ter aí na faixa de 1.200, 1.300 revendas de veículos. Em Minas Gerais. Belo Horizonte você tem na cabeça? Em torno de 600. E a associação exatamente tem um crivo muito forte para a gente selecionar uma loja para a Assoveng. Então, a gente olha avaliações no Google, avaliações no Reclame Aqui, se a loja já teve algum processo. Então, já existe um crivo muito forte das lojas que entram na Assoveng, que hoje a gente tem 122. E hoje vai ser feita a premiação aqui, vai ser escolhida as três primeiras lojas no conceito Top of Mind e também as três que mais se destacaram durante o período da pandemia 2020-2021, que não foi um período fácil para nenhum tipo de negócio. Bem, nesse capítulo pandemia, dá para a gente pontuar, aliás, é transparente, exatamente a dificuldade hoje de produção de carros por causa de componentes e tudo. Nesse quesito, vocês foram favorecidos, vocês, revendedores de carros seminovos? Fomos sim, Paulo. A gente tem uma falta, um déficit hoje que é mundial de insumos na produção de veículos, em especial os chips. Muita gente não sabe, mas um carro ele possui até 1.200 chips. E com a pandemia, muitos desses componentes foram direcionados para a indústria de eletroeletrônicos. Valorizou vocês? E aí, com isso, a procura pelo seminovo está muito maior do que a procura pelo zero, porque o cliente vai até a concessionária do zero quilômetro e não encontra o carro zero. E aí acaba procurando o seminovo. Mas tem o carro usado? O seminovo, ele consegue encontrar, os estoques hoje de todas as lojas, de uma forma geral, estão menores, mas consegue sim. Parabéns por você, grande figura. Obrigado. Prazer, um abração. Valeu. Marlon Vieira, fazendo e acontecendo, não só nessa noite, você é um ex-presidente, está no Conselho Fiscal. Agora, você tem na memória aí um pouquinho dessa trajetória desses 25 anos aí. O que que você puxa aí dessa cabeça ilustre aí, dessas grandes emoções? Bom, são várias emoções, né? Várias emoções. Várias emoções.
É uma sensação de dever cumprido com o setor, com o lojista, com o associado que nos confiou aí de estar à frente de uma instituição tão respeitosa como a Sovieng, né? Vários foram os trabalhos, um trabalho árduo, com muita dificuldade, mas de muitas vitórias também. Hoje nós podemos nos orgulhar de estar hoje num papel de um empresário, gestores do setor automotivo. Nós somos engrenagem desse setor. E com muita alegria, com muita felicidade, hoje estamos aqui comemorando 25 anos de existência. Isso faz com que a gente tenha muita perseverança para conseguir seguir em frente nesse mercado de tantas dificuldades, mas de muitos resultados positivos e contemplações. Parabéns para você e toda a sua equipe. Agradeço você também a presença e a todos. Prazer, querido. Obrigadão, obrigadão. O nome dele é Grife, o nome dele é Tucci, fazendo e acontecendo também nessa noite aqui. Uma noite que passa também pelos ex-presidentes, é verdade ou não? Isso aí, né? Uma homenagem. Para a turma lá que participou desde o início, né? Você conhece essa história de perto? Desde o início, desde o início. Tá. Acompanho, sou associado desde o início da Sovieng. De todo mundo que entrou exatamente dentro dessa, dos 25 anos. Dos 25 anos, tá. E que recado você daria para quem ainda não se associou? Olha, é a melhor coisa que o lojista pode fazer hoje, né? Se associar à Sovieng, ele só tem benefícios. E além do mais, para a gente fortalecer esse grupo, que em Minas Gerais, né, é muito grande, são milhares de lojas, e que a gente só tem força, né, com essa união. A gente consegue muita coisa em cima de órgãos governamentais, financeiras, mercado, né? Então, desse tempo para cá, e principalmente de poucos anos para cá, com essa nova diretoria, tem crescido muito e os associados cada vez mais bem escolhidos, a turma é muito boa. E o mercado precisa disso, né? De lojas de respeito para tocar todo esse evento de melhora de mercado, de vender financiamento, essas coisas todas, né? Isso é importante para a gente. Parabéns para você e para o irmãozão. Obrigado, obrigado, estamos aí, né? Obrigado, um prazer. Não. Tchau, tudo tchau. De bom. Felipe, fala aqui, me conte tudo, não me esconda nada. Festão, fechando o ano aí com chave de ouro aí. O que você diria para o meu telespectador? Verdade, Paulo, a gente está fechando o ano sim com chave de ouro. A gente que vem aí há 2 anos praticamente de pandemia e o nosso segmento, ele vem batendo recordes de venda. Então esperamos aí que 2022 possa melhorar, que a gente possa voltar a nossa vida aí ao normal, ou que seja próximo do normal, que a gente possa comemorar ainda mais. Prazer, então. Você é proprietário da... Do Grupo Estrela. Estrela. Isso. Né? Quantos anos de casa? 20 anos de mercado. Prazer, querido. Prazer, parabéns. Foi tudo meu. Obrigado. Tudo de bom. Obrigado. Olá, meus amigos, aí da Sovieng de Minas Gerais. Estou aqui para parabenizar, na figura do nosso presidente Glênio, a todos os diretores e associados da Sovieng. Receba também os parabéns de toda a diretoria da Fenalto, todos os colaboradores da Fenalto. Parabéns e muitas felicidades a todos vocês. A Sovieng é e será sempre uma grande associação, defendendo sempre os interesses da categoria. E a Fenalto estará sempre pronta para apoiar o trabalho de vocês. Gostaria muito de estar aí hoje, mas como todos sabem, nós estamos agora na próxima segunda e terça-feira para realizar o 10º Congresso da Fenalto. A todos vocês, o meu muito obrigado e parabéns!